Eu falei pra vocês, pô. O Retalha falou que ia demorar pouquinho. Já estamos de volta. Sejam bem-vindos quem chegou agora. Quem já chegou também, sejam bem-vindos. Quem já tá aqui desde o início também, não tem problema. Eu acho que eu não dei um bem-vindos no início da transmissão, né? E agora a gente vai começar, então, daqui a pouquinho, coisa de segundos, a partida entre 2Kill versus Gatherers Esports, não é isso, Retalha? Exato. Mais uma partida pelo round de 32, ainda não é as oitavas. Então aproveitou que tá tendo esse jogo aqui. Demos os 10 minutos de intervalo para ver se apareceu algum jogo de oitavas. Como não teve, deve estar um pouquinho atrasado lá entre um jogo e outro. Então vamos aí a mais uma partida, 2Kill e Gatherers Esports. Então, basicamente, favorita, com toda certeza, eu acho que é 2Kill, né? Eles estão fazendo, eles estão jogando até presencialmente juntos. Isso tem sido uma coisa muito bacana deles. Então, tem aquele laço um pouco maior. Mapa é residência, também de dia. Vamos lá, só dar o ok e entrar na partida. Vamos que vamos. Tem um jogador que crashou. Ah, tem um jogador da Guerras que acabou de crashar. Não estou brincando, vou até ajeitar meu fone aqui. Não estou brincando, o cara acabou de crashar. Tinham 5 jogadores certinho da Guerras e aí... O quinto acabou tendo esse crash, vamos ver quando ele voltar. Aproveitar, dar aquela olhada no Twitter para ver perguntas, hashtag Liga6. Lembrando, hashtag Liga6, mande sua pergunta sobre campeonato, sobre aqui o jogo, o que a gente souber. A gente pode responder, o que a gente não souber, fica aí pro ar, alguma pessoa pode responder. A gente vai fingir que a gente não leu, tá? Brincadeira. Se for alguma coisa capciosa, a gente também pode fingir. Tipo, a piada do Tomás, né? Aquele grande Tomás, a Paula, aquela coisa. Ai, do Mário, que Mário? Aí, ó, deixa eu ver. Será que não teria como vocês fazerem também transmissão do campeonato de Xbox One? O Dubs ali, então, pelo visto, ele deve jogar na Xbox One. É tudo questão de se adaptar. Por enquanto, a gente faz a transmissão do... dos campeonatos de PC, então tem o estúdio aqui todo certinho. A princípio, talvez haja, mas pra Elite do Xbox, se eu não me engano. É, mas tem que ver ainda no calendário como que vai funcionar. Mas, por enquanto, só PC. Conforme for, não a demanda, mas também a disponibilidade. Por exemplo, Pedro, não tem como a gente narrar Xbox e PC no mesmo dia, sabe? Então, e muito menos em dias separados, porque daí fica aquela coisa, você narra segunda, quarta, quinta, sexta, haja voz. Cadê a voz? Cadê? Não existe mais voz. Não existe. O João Pedro mandou hashtag Liga6. Esse trailer do The Division está muito bom. The Division está muito bacana, velho. Eu consegui jogar fora da minha live. Pô, sensacional. O Meligeni... Outro dia eu parei, fiquei editando só vídeo. Aí o Meligeni foi lá e ficou jogando. Foi. Durante a madrugada até as 5 da manhã. 6 da manhã. Eu fui dormir na sala e ele tava lá. Eu tô adorando The Division, galera. Sem brincadeira. Não é puxação de saco, não, porque a gente tá na Ubisoft, não. Mas se vocês verem lá a quantidade de horas que eu já joguei The Division, não é brinquedo, não, galera. No primeiro beta fechado, eu acho que eu joguei mais horas do que o próprio beta fechado. Porque eu madruguei todos os dias, cara. Teve dia... que eu fiquei até 9 horas da manhã. Eu só não consegui jogar muito no último dia que eles adiaram, né? Porque aí a gente tinha que trabalhar e tudo mais, e aí não dava pra vagabundear, pra ficar só jogando. E faltou apenas um jogador da Gathers. A gente vai daqui a pouquinho começar a partida. Mas olha, pessoal, sem brincadeira, quem ainda não jogou The Division, ainda dá tempo, tá? Mesmo que seja algumas horinhas, porque hoje são... Hoje é dia 21. Dia 21, acho que vai até amanhã, não? Eu não vi a data, eu tô perdido. Eu também tô na dúvida. Eu não sei mais o que é segunda, o que é terça, o que é quarta, domingo, feriado. Não faço a menor ideia. O João P. Antunes, @JPM, cortou ali depois no Twitch Deck. Hashtag Liga6, é sério? Assim que... Cadê? Cortou aqui. Assim que escreve a hashtag? Sim, desse jeito. Hashtag Liga6, exatamente assim. João, final da live, 6 keys de... Keys não, né? 6 jogos... Acho que no Xbox funciona, eu não manjo de console, no Xbox funciona aqui também? Sim, funciona. Você registra na Xbox Live e você faz o download do jogo. Ah, não, eu não manjo, pra quem não sabe, eu só jogo no PC, eu não tenho contato com console. Essa coisa aqui que tem na nossa mesa, chega? Não chega. Não chega, né? Droga. Acho que chega aqui, chega. Ó. A gente tá com o controlezinho do Xbox aqui. Aí teve um dia que a gente tava testando a transmissão aqui, eu falei, não, vamos jogar aqui uma partidinha aqui no próprio estúdio mesmo, né? Aí eu jogando aqui tranquilo, de boa, no controle, ele tá de prova que eu tava jogando de boa. Tava. Eu tenho uma certa melhor adaptação, que no PC. Porque eu já jogava nos consoles, outros jogos e tudo mais, eu tô meio acostumado com console. Aí quando ele pegou o console, ele ficava jogando granada pra um lado, se agachava, ele não sabia nem pra onde ir no controle. É triste, eu...
Eu falo pro pessoal, existe uma vantagem de você jogar com mouse e teclado. É verdade. É muito melhor a sensibilidade. Você usa uma mão inteira para controlar o mouse. Já no controle é o analógico e é o dedão. E o dedão funciona como uma alavanca. É horrível para mim, pelo menos. Claro que existem pessoas muito boas no console também que usam controle, mas eu sou daquela opinião. Entre um melhor no teclado e mouse contra o melhor no controle, ainda acho que pela resposta, o mouse e teclado é melhor. Sem dúvida. O cara levaria uma vantagem. Perguntaram até ontem na minha live, Retalha, eu tô jogando aqui no controle no PC, você acha que eu tô em desvantagem? Eu falo, eu acho que sim. Ah, mas eu não me acostumei, eu jogo há 30 anos no PS, no Xbox, no console. Meu, tenta, enquanto você ficar naquela coisa do controle toda hora, ou do teclado toda hora, você não vai conseguir avançar, você não consegue. Para você aprender alguma coisa, você tem que cair, você tem que trombar com a parede toda hora e cair. Esperando ainda ele, vamos ver se temos mais perguntas aqui no hashtag Liga Six do Twitter. Deixa eu só complementar, o Severo Expert chegou, tá tendo o jogo do Now agora, parem de fingir que não está tendo nada. Não, pessoal. Não é que a gente está fingindo que não está tendo nada. Tem partidas rolando, só que assim, a gente não pode entrar no meio da partida que está começando, entendeu? A partida que já começou, a gente vai oferecer um trabalho para vocês do meio do jogo. Então a gente está tentando aguardar a partida que ainda não começou para poder fazer a transmissão. Então não fiquem aí desesperados achando que a gente está enrolando vocês não, pelo amor de Deus, on, viu, pessoal? Hold on, mate. A gente só está aguardando realmente a partida que ainda vai começar, para não ficar uma coisa ruim para vocês. A gente quer oferecer o melhor trabalho possível. Então, se eu pegar uma partida no meio do jogo, vocês não vão entender nada, nós não vamos entender vamos nada do perdidos. Que está acontecendo, então vai ficar uma coisa ruim de se assistir. Então, a gente sempre tenta pegar as partidas que ainda não começaram. E para complementar mesmo que o Severo falou, sim, as partidas acontecem ao mesmo tempo, tá? São muitos times, são 32 times, não dá para um aguardar o outro terminar para começar, de maneira nenhuma. Se isso ficou mal entendido para vocês, então eu tô tentando esclarecer. Não, as partidas sim, acontecem ao mesmo tempo, e à medida que a gente consegue uma partida que ainda não começou, temos a gente live. Transmite. E vamos que vamos, já pode ir para a tela do jogo, Natália, e vai ter muito jogo pela frente, vamos que vamos. Calma aí, vamos aqui, a tela de Lojuego. Já alterar os nomes aqui do overlay. 2Kill Gaming contra Gathers Team. Aqui pode ver que a Gathers está começando já do lado do time laranja. Gathers. E temos residência, Retalho. Grande mapa residência que foi do beta. Foi do Open Beta foi. Residência? Foi desde o primeiro beta. Foi desde o primeiro beta. Até lá na BGS que a gente jogou era casa. Exato, Gathers. A famosa casinha. Casinha, casola. No ataque temos um Fuse, temos Sledge, Thatcher, a Ashe também e um Termite. Já na defesa, Rookie, Mute, uma Frost também, eu vi um Bandit ali. Calma aí, vamos ao load aí. Um Bandit e um Doc. Então, 2Kill pelo lado azul, Gathers Esports pelo lado laranja. Defesa na bomba inferior, que se localiza na garagem. Na academia que a gente chama de Léo Stronda também, de vez em quando. Então fica como a cal do mapa. Exatamente, a gente vai vendo aí o início tradicional, né, Retalha? Detonada a parede do Léo Stronda com uma C4, mas dessa vez, se você observar, eles colocaram um pouco mais pra esquerda aqui, né? E se você pensar bem comigo, o Termite tem uma desvantagem, né, por esse lado. Caso ele detone essa parede, né? Ele não vai ter um pixel tão bom pra tentar encontrar alguns jogadores da bomba alfa, né? Se ele tivesse detonado essa parede da direita, seria um pouco mais fácil. Até pra pescar alguém da bomba alfa. O problema também pode ser ali pela parte superior, se alguém entrar na portinha, exatamente nessa da direita, onde já tem um jogador da 2Kill avançando, que pode quebrar essa parede no Léo Strong, dessa parede vermelha, e consequentemente ter visão tanto da garagem que tá ali em cima. Já viu o pré-fire do Gorbinho, Gorbinho que entrou na 2Kill e tá fazendo um bom trabalho. Tá ele contra o quem tá ali embaixo? Não apareceu o nome. Acabou bugando. Ali, ó, já é o... Nossa, como sabe falar o nome? É o Mega. Não, é o Mega, é o Mega. Exatamente. Chama de Mega? Mega seria o 3 ali. M5G. É o Mega mesmo. Mega Drives. A gente chama de Mega, fica mais fácil. Adoro o pessoal com nick complicado, né? Pois é, exatamente. Vamos ver como é que tá uma olhadinha aqui à disposição dos jogadores. Eles estão com muita cautela, né, Natália? Com muito cuidado pra tentar avançar. Já teve aqui... Olha que interessante. O Ti já tá entrando já no quarto.
Deixa eu pegar a câmera correta aqui. Ele lançou um drone. Ele tá mandando pelo rapel. Ele já viu que não tem ninguém, já vai entrar com o seu fuse. Tem que tomar cuidado que tem um jogador na escada, um na esquerda também. Ele vai rushar em direção. Conseguiu? Será? Ah, não, desculpa. Agora eu que me confundi, gente. É do próprio time. Olha, ficando doido aqui, cara. O PZD que tava na escada. São dois jogadores, agora o terceiro na cozinha, que é a Ashe. Já vai preparar o seu gadget, lançando ali contra os jogadores da gadget. Vai conseguir acertar o Meg, hein? Ele vai lançar. Mandando agora a granada. Será que ele consegue detonar? Não conseguiu acertar ninguém, será? Muita sorte ali dos jogadores do time da Gather que não foram eliminados ali pelo Fuse. O No-Red tá marcando já o alçapão que foi detonado pelo time da 2Kill. E o Yuko foi eliminando já o PZD. Tem trocação ainda. Foi detonado. Agora será que... Olha, bela desativação aí do Flash com o seu gadget do Termite impedindo ali a destruição da parede. Tá rolando muito aqui agora do Ti. O Gobinho lá em cima. O Ti que tava na parte superior conseguiu encontrar alguns jogadores. Tá tentando trocar mais algumas eliminações. E pra finalizar então, não consegui botar na câmera de ninguém, Atalha. Foi desastre total, foi muito rápido pra mim. Partida muito rápida na eliminação final. A gente teve aí a 2Kill conseguindo derrubar no Léo Stronda, então temos 1-0, temos 1-0, 2Kill, 1-0. Foi da 2Kill ou da Guedes? Eu tava respondendo o pessoal aqui no chat. 2Kill. Da 2Kill. Na defesa, 2Kill agora pega o Frost, pega o Jagger, Rook, Smoke e o Doc. Gohan tá de Doc, Gorb de Smoke, MTT com o Rook e o PZD Jagger. Por último ali, T no Frost. Com a Frost, né? Não é o Frost, é uma garota canadense. Já o No-Head tá de Termite, o Thatcher ali é o Waked, o Mega Fuse, Flat é o Ash, e a Ash, no caso, e o Yoko ficou com o último agente de ataque, que é o Sledge. Vamos lá. Parte superior, quarto da criança, detalhe. Quarto da criança e construção. Já mudaram o posicionamento. Dando um zoom aqui pra ver como é que vai ser. Eles detonaram a parede. É, eles detonaram uma. Reforçaram uma parede com... uma parede de metal, perto do quarto da criança. Colocaram um Jagger também ali pra ver se consegue defender com... com um possível Fuse, né? Sim, já colocaram a Frost também, a armadilha da Frost embaixo da... mais ou menos ali entre as duas janelas, ou seja, se o cara passar pela primeira janela, eu acho que ele cai, né, a janela superior. A segunda ele pode acabar caindo. A segunda também, ele, né, pode, se ele não enxergar, né? Na hora que ele saltar, eu acho que ele cai pela janela superior, ele cai. Já tem pré-fire do lado de fora, tentando acertar as janelas, abrindo caminho. A Gather vindo com muita calma, abrindo pixel por pixel, parede por parede. Quem tá iniciando o rush ali é o No-Head, junto com o Waked, ele que tá carregando justamente o defuse. Deitado no último andar, tem o Gohan. Estão estudando ainda o melhor meio de entrar, qual a posição. Da 2Kill, tem um Gorbinho fazendo uma função de lurker, né? Então tá na parte inferior da casa, perto da sala de sinuca. Já vê a câmera do Yoko. Flat vai avançando com calma pela lateral. Já deu um pré-fire ali na janela pra quebrar um dos buracos. Não sei se ele tinha visto alguma call de um jogador. Gorbinho tá na frente dele, através da barricada. Nenhum dos dois se viu, não sabiam ainda direito. Quebrado na parte interna tem o Gorb. Agora tá na visão dele, já tá pela janela. Tem um na direita, são dois pré-fire muito bem feito do Flat HS pra cima do Gorbinho. 5 jogadores contra 4 agora da 2Kill. Geras vai avançando pelo topo, já tem um Fuse sendo utilizado pra dentro de um dos cômodos, explodindo tudo, nada foi, ninguém foi eliminado, ninguém caiu, também ninguém tomou dano. Pelo quarto em construção tá o PZD marcando a escadinha em caracol, a entrada vai ser inferior pelo time da Geras. E tem um dos jogadores que, no caso, é justamente o Fuse, que vai quebrando janelinha por janelinha no segundo andar. O Mega. O Waked já usou um drone, segunda eliminação do Yoko em cima da 2Kill. Então já tem 5 jogadores contra 3 agora. A Geras vai abrindo caminho de pouquinho em pouquinho, faltando 1 minuto e 8 segundos pro final desse round.
Fuse vai retornando pro topo do prédio, abrindo a janelinha do quarto da... A janelinha oposta ali, era da escada, aquela do banheiro. Agora no quarto em construção vai ser o rush da Geras. O T já conseguiu matar com a sua 12 da Frost. Double elimination pro T. Conseguiu escapar muito bem. Agora dois jogadores contra dois. Estão espalhados. O T tem um jogador nas costinhas dele no quarto da criança. Pela escada tem um dos jogadores da Guerra também indo com calma. Tá ali na sala da sinuca. No Red vai marcando o pixel. O T já foi eliminado varado pelo Waked. Que noção de jogo do Waked. Provavelmente pode ter visto alguma parte do T. Agora vai subir. Primeira eliminação ali. 1x1 agora. MTT contra justamente o Waked. Quem será que leva melhor agora, hein, Meli? Vamos ver. Faltando 14 segundos agora ou nunca pra Guerras. Tem que avançar, tem que entrar na área de defuse. E não vai conseguir. Tá plantando na bomba A. Faltando 5 segundos. 4 em construção, faltando 2. Plantou no último segundo. E agora vamos pra esse 1x1. Quem será que ganha? Waked ou MTT? MTT já vai avançando pela esquerda. Marcando o pixel deitadinho, tinha o Waked. E HS, que jogada do Waked aqui, conseguindo a vitória pro time da Geras. Olha isso, marcando perfeitamente o pixel ali. Segurou muito bem o recoil da L85, quase não tem recoil. Então ele avançou pela escada em caracol, eliminou o T justamente no quarto da criança. Conseguiu aquele varado que, meu amigo... Foi espetacular. Espetacular, depois abriu o caminho em direção à bomba A. Então o Waked aí, digamos que seria justamente o homem da Geras nesse segundo round aí, conseguindo 2 kills e salvando no X1. Já o T fez 4-1 ali, conseguiu também uma double eliminação, mas no final acabou morrendo justamente pro Waked. É interessante que a Gathers ela aproveitou todo o tempo possível para poder avançar, né? Atacantes precisam encontrar e então eles souberam aproveitar tudo que o jogo tem a oferecer. Usaram todos os gadgets, aproveitaram todo o tempo necessário, foram eliminando 1x1, com cautela, para ver se conseguia avançar com oportunidade pro bomb site e garantir aí essa bomba bem tranquila, esse desarme bem tranquilo. Olha, mais uma vez a gente tá tendo o Stronda e também no estacionamento as duas bombas, visto que a Gades não conseguiu garantir, né? Então eles vão tentar novamente e vão fazer tradicionalmente aquele reforço nas duas entradas da garagem. Não sei se eles vão tentar detonar a parede, vamos ver como é que eles vão fazer. E até então é um meio padrão, né, de jogo, né? Você detonar a parede para você ter visão tanto da Alpha quanto da Bravo, mas até agora eles não fizeram isso. Parece que eles não vão fazer. Fizeram diferente aí, Retalha. Bomba continua na parte. Vão jogando aí a Frost, a armadilha na Frost. Ah, você vê que a Frost colocou aquela armadilha na portinha. A garagem tá reforçada. Então tem que tomar muito cuidado agora o T na hora que for passar pela a frestinha ali daquele armário, da entradinha que é bloqueada. Já tem o No-Head marcando por baixo, deitadinho. Ó, tá marotando No-Head, esperando ver algum dos jogadores. Jogaram... A Tetia jogou um dos ECMs para destruir possíveis gadgets. Vai avançar com o drone o Gohan. O T vai com calma ali. Agora é contigo, hein, Meli? E aí? Vamos lá. A gente tá vendo aí o drone sendo lançado por dentro. Já conseguiu encontrar o Bend tentando armar. Pegaram de surpresa. Termite já tá de olho. Foi colocado mais uma vez. Tem trocação. Mas vamos aguardar mais um pouquinho. Ele tenta pegar a kill, não consegue. Já tá bastante miado aí. Tanto o Tetia jogando agora a granada pra evitar. Conseguiu com sucesso. E a gente tá vendo ali o copo no chão, hein? Termite já conseguiu eliminação com o Gohan. Primeira eliminação do time da 2Kill. Tem que tomar muito cuidado agora o time da Gathers, que já abriu espaço e tem oportunidade pra plantar, né, Thalia? Você tem a porta ali, já é distância suficiente. Vamos ver como é que vai ser aí a movimentação dos jogadores. Tem lá em cima da janela, os jogadores também na parte de cima, tem um drone sendo lançado. Muita cautela ainda de ambos os times. Marcado ainda o jogo, tá tentando varar pra ver se consegue encontrar na parte superior. O PZD já vai conseguindo uma eliminação, o MTT tá no pixel certo. O No-Head tem que tomar muito cuidado, que são dois jogadores já marcando o pixel de defesa dele. No Stronda aqui, a Frost ainda não encontrou ninguém. Ainda tem muito pré-fire dos jogadores da Gathers para impedir o avanço dos jogadores da 2Kill. E o No-Head ainda continua defendendo.
Vai sair agora no Pixel certo do NoRed. Tá deitadinho o MTT. Se ele der a cara, pode acabar tomando essa kill. Vamos ver como é que vai ser. NoRed ainda não conseguiu enxergar. E foi o que aconteceu. Acabou sendo eliminado pelo MTT. E olha aí, ó. A gente tá vendo aí mais uma vez os jogadores tentando avançar. O Yoko conseguiu uma eliminação agora em cima do Gorbinho. Nenhum jogador na frente. Gohan fez um pre-fire. Nas costas agora tem um M5 fazendo com a 12. Dois jogadores na frente. Muito cuidado, agora já conseguiram avançar no bombsite com chance pra plantar, hein, Retalha? Tem chance de plant. Boa plantada, já vai marcando o pixel certo, tudo com muito cuidado. Tem um jogador deitado pra tentar marcar o posicionamento. Subindo agora mais um drone, não conseguiu enxergar ninguém. Vai ser um trabalho importante agora do Thatcher aí, com pouquíssima vida. Ver se consegue encontrar, conseguiu deitar os jogadores, sobrando apenas um x1. Já vai descendo pela janela, vamos ver quem vai levar melhor. Termite na frente, finalizando mais uma kill pro time da 2Kill. Pra levar esse round, Retalha, belo trabalho. Belo trabalho da 2Kill, quase que a Geras conseguiu se recuperar. Por quê? Tinham quatro jogadores da 2Kill vivos contra apenas dois da Geras. E aí a Geras foi lá e conseguiu derrubar dois ainda da 2Kill, deixando aquele Thatcher vivo, né? A Thatcher vivo com, sei lá, 10 de vida, muita pouca vida na parte inferior da garagem. A 2Kill fez um posicionamento de defesa muito bom. Então deixou um dos jogadores fora, né? O Defuse ficou ali. Tem aí o MTT com 4/1. 4/3 o Yoko, são os dois destaques de frag. Então deixou o MTT do lado de fora. E aí quando o Mega saltou com a sua 12, o MTT já tava marotando ali, só esperando um possível rush. Então um bom trabalho da 2Kill nesse round, conseguindo agora um 2-1. Então vão pra defesa. Defesa, mesma defesa que a gente tá conhecendo. A defesa clássica, né? Tem que inventar uma sílaba depois pra uma defesa Doc, Mute, Rook, Jagged, Bandit. Já no ataque temos Termite novo, Thatcher, são os principais agentes. Eu acho que essa é a principal disposição, né, de agentes que a gente pode ver nos times. Sim, sem dúvida. Vamos lá, o time da 2Kill fez diferente também, assim como a Gathers, não detonou a parede do Leo Stronda. Vamos fazer só pixels ali para poder marcar na saída da garagem. Reforçaram aí todas as portas, como o Retalha já havia falado, e colocaram dois covers aí, Retalha. Um cover anterior à bomba e mais à frente da bomba Bravo. Mais uma vez ali os jogadores também se posicionando. Fechada a porta. Reforçaram também, praticamente por completo, na entrada do Stronda. E a gente tá vendo então, mais uma vez aí, avanço dos jogadores, tanto na parte superior, quanto também na entrada agora da garagem. O T, ele tá guardando o momento certo com o seu Bench de colocar o Gadget pra não ser detonado através do Thatcher, né? Que é o combo tradicional, né, Retalha? É Termite mais Thatcher, colocando o Termite na hora, no momento que o Termite aciona, ele joga a granada. E olha aí, o Fuse tá tentando forçar na frente, ainda sem sucesso, e vai com você aí, Retalha. É aquela coisa que a gente viu, então o time da Geras tá focando com três jogadores a parte da garagem, o Termite já vai destruindo... a parede reforçada foi anulado pelo Bandit. Na hora colocou o choquinho, o T ali. E Gadget destruído. Precisa da Thatcher aí justamente pra isso. Olha aí o T de novo fazendo a função com o Bandit. Termite rolando. Olha o Gadget de novo. Vai ser. Não, foi dessa vez. Foi neutralizado depois. Tomou um TK do Gohan. Não deu muito certo essa defesa da 2Kill. Tem o Gohan que tava marcando o pixel e acabou neutralizando sem querer o seu amigo. Termite já gastou os dois, as duas breachings dele, né, as especiais, e agora tem que avançar por aquele buraquinho, não tem como abrir outro espaço na garagem, não. São quatro jogadores, cinco jogadores da Geras pra forçar essa entrada. O Mega tá na parte superior, no pixelzinho deitado, tem o MTT marcando a passagem aberta ali, atrás da SUV. O Gohan já vai tentando alguns pre-fires, Flat também tá procurando neutralizar o Gohan. Agora é muita calma. Estão faltando 59 segundos. Defuse já foi picado pelo time de ataque. Ó, o pixel em cima do carro. O Gohan quase conseguiu acertar um pouco do armário. Vamos manter aqui no Gohan, porque o Gohan tá dando muito pré-fire. Faltando 31 munições no carregador e 95 no geral. A equipe laranja conseguiu localizar a bomba A. NoRed está no pixel da direita ali da explosão. Termite, eliminação do MTT Double, não, MTT Double Elimination. O Gohan conseguiu encaixar mais uma ali em cima do NoRed. São dois jogadores vivos agora da Geras no ataque. E agora, por onde que eles estão? Por onde que eles vão vir?
tá difícil de entrar aí. Tem o Mega já descendo a escada com muita... muito arame farpado ali, pode ver, não dá nem pra andar. Mais uma eliminação do Gohan em cima do Flat. Então sobrou só o Mega contra quatro jogadores da 2Q. Ele vai quebrando a parede do Léo Stronda. No finalzinho tomou o HS do MTT. Que partida aí do MTT, do Gohan. A 2Q em si, todos os jogadores estão matando muito bem. Já viu o MTT escapando aí no Pixel. Você viu a tática deles justamente da escada em caracol? Isso, bota arame farpado, não deixa o jogador passar, porque um atrás do outro o jogador vai... A velocidade dele fica muito reduzida. Então, não é tipo ele passou no arame farpado, beleza. Não, ele vai ter que passar por 2, 3. Você vê MTT com 7/1, carregou agora. 4/1 do Gohan já na guerra, 4/4 do Yoko. O Flat tá 2/4, então a maioria do time tá negativa. Esse jogo tem que encaixar kill, tem que matar para o seu time ganhar, porque é assim que você abre espaço para os bombes. Sem dúvida. E o arame farpado é muito importante também, que você deixa um jogador lento e ele fica ainda com apreensivo se vai destruir o arame farpado ou se vai conseguir, ou vai se manter andando, né, em direção ao objetivo, né? Então ele fica na dúvida. Eu paro para destruir, será que tem alguém marcando o posicionamento dos jogadores? Fica difícil de saber, né? Então você fica com aquela preocupação se realmente vai valer a pena destruir o arame farpado ou se vai tentar pegar alguma kill do time adversário. É muito difícil, é muito complicado. Parece uma besteira esse arame farpado, mas pode fazer toda uma diferença, como fez agora, né? Os jogadores da Gathers não conseguiram entrar na parte de trás da garagem por conta exatamente do arame farpado. Se ele tentasse destruir, provavelmente alguém deu 2 kill. Estaria tentando pegar essa kill. Isso aí, eu vi o boneco, o agente tentando destruir, justamente, que ele faz aquele barulhinho. E aquela coisa, Rainbow Six é sonoro. Você ouve o passo do jogador dando um 360, porque ele movimenta o pé. Você ouve o passo dele caminhando, dele correndo. Você ouve o passo de tudo. E qualquer ação que ele faça, tem que ter um som alto aí, porque senão você fica perdido. Bombas no quarto das crianças e no quarto em construção. Gathers na defesa, 3-1. Pra 2Q contra Gathers. 2Q já nasceu no respaldo do barco. Estão procurando aí uma posição. Já vê perto da cozinha o Yoko posicionado deitado. Flat está na escada em caracol. Mesma tática da 2Q de dropar, de jogar arame farpado pra tudo quanto é lado. Evitar qualquer rush. É isso aí, ó. A gente tá vendo ali o Gohan já próximo de um jogador da Gathers, o Waked, que tá na cozinha. Se eles... Olha só, tá passando agora pelo pezinho, ele não enxergou. Vai tentar trocar kill. Não, ele tá atrás da parede, na verdade, né? Então não tem nem como ver. Às vezes engana um pouquinho, mas dois jogadores estão marcando pela cozinha, tá? Tem o Tet, a gente tá vendo agora o MTT conseguindo eliminar o Waked, que tava virando agora no momento certo. Vai ter um drone do PZD que vai enxergar o Yoko. Tentou destruir, não pode se preocupar demais com o drone como ele fez agora. Ele tentou ali pegar, quase que vai sendo eliminado. E a gente tá vendo então aí mais uma eliminação do Ti. Tem duas agora pela janela. O Gohan ali vai tentando varar pra ver se consegue destruir a parede. O Gobinho vai avançando na parte superior. Conseguiu detonar agora mais uma janela. E a gente tá vendo então ali o Ti pela janela pra ver se consegue varar alguns jogadores da Gathers. Ainda não conseguiu avançar, tem trocação ainda. Nas costas, conseguiu pegar de surpresa pela janela. Janela, o MTT que ainda nem tinha entrado na casa. O Gorbinho ainda na parte superior. Dois jogadores. Situação difícil agora para tentar sair. Vai tentar eliminar, tá com pouquíssima vida. Só essa smoke pode finalizar, mas conseguiu escapar com sucesso. E nas costas, já tava detonada a parede, ele não viu. Foi eliminado pelo PZD no momento que ele subia as escadas. A gente pode ver ainda aqui o Khan. Ele não percebeu essa parede quebrada. Não, ele tinha um pixel muito bem pra quem tava avançando ali, se eu não me engano era o Gorby, mas o PZD, a 2Q, foi mais esperta e avançou por vários pontos, inclusive pela escada principal. Com esse... Como tava... tinha explodido aquela parede, ele tinha um pixel da divisão e garantiu o quarto round pra 2Q agora. 4-1 contra a Gathers Esports, levando a vantagem. Defesa básica com Frost, Jagger, Smoke e... Smoke, isso, Doc e Rook. Já no ataque, Termite, Thatcher, Ashe, Sledge. E o último a ser escolhido pelo Mega da Gathers foi o Fuser. Então já no placar a gente tem aqui 9/1 do MTT, Gohan 4/1. E já no ataque não, né? Na defesa que tá a equipe azul. E na defesa tem ali justamente a 2Q. Vamos lá.
Ele tá aqui na casa da criança. E construção, retalho. Mesma defesa. Aliás, a 2Kill resolveu variar agora um pouco. Eu confundo toda hora ali porque o Gohan é o G na frente e acaba associando. A 2Kill resolveu variar aquela coisa. Nem sempre o time vai querer defender sempre nas mesmas posições. Você pode dispor elas em, por exemplo, quero defender primeiro quarto da criança e quarto em construção. Depois quero defender lá embaixo. Aquela coisa, defesa na mesma posição, vocês vão ter que fazer sempre o mesmo posicionamento tecnicamente. Sim. Mas aí o outro time já vai estar manjando tudo. Você vê, ó, a defesa avançada ali perto do janelão, tinha um dos jogadores em cima muito bem. Era o Gorbe, no caso. Agora o Gohan colocou aqui uma proteção no quarto do casal. Ele tá tentando achar o pixel dela. Será que tem muita utilidade você defender até colocando esse escudo aqui? Mas ele quebrou a parede. Ele quebrou a parede da bomba. Sim. A. E já rolou aqui do Gorbinho. Gorbinho já tentou dar uma ruxada na janela, conseguiu pegar a eliminação. E vamos lá, Retalha, vai contigo aí. Vamos aí na câmera do Gohan, que tá marcando justamente o pixel em cima, pela parte externa ali, junto com o Gorbinho. Tem um jogador, que é o Mega, no caso. Então já vê o Mega colocando o Fuse pra dentro da sala do Gorbinho, do quarto em construção. Fuse explodindo em tudo quanto é lado. O Gorbinho foi mais esperto, saltou, foi embora. Agora ele vai ficar parado, tá analisando o cenário direito. Fight teremos, por enquanto, muito tranquilo nesse 1 minuto 56. A Gathers não quer avançar à toa, não quer dar kill à toa. No Red vai abrindo pixel por pixel. Embaixo dele tem um PZD na escada. É bom ficar com ele, vamos ver aqui. Vai abrindo pixel ali, vendo se tem um jogador na cozinha. PZD tá na escada em caracol, pela parte inferior, é bom lembrar isso daqui. Se eu não me engano, o Ti também tá ali, eu acho que o Ti também tá ali. Sim, o Ti tá no Léo Stronda. Mega agora foi eliminado pelo Gorbinho, justamente no andar de cima. Já na escada agora, o Waked vai avançando pela Geras, justamente o seu drone, avistar algum dos jogadores da 2Kill. Vê o Gorbinho já subindo de novo com a sua arma de Rate of Fire muito alto, por sinal. Se eu não me engano, é aquela SMG. Já veio pela escada do PZD, um drone saltou na frente dele ali pelo banheiro. Tinha um dos jogadores da 2Kill. O Ti já tá pela escada junto com a sua Frost. No Red vai avançando. Devagar, entrou um jogador da Geras primeiro. PZD continua marcando o pixel inferior. Ó, conseguiu a primeira eliminação em cima do No Red. Já o Flat vai destruindo a sala do quarto em construção. Embaixo, o Waked conseguiu eliminar o Ti. Mais uma vez, o Waked vai com calma. São três jogadores vivos da 2Kill contra dois da Geras. Já destruiu a câmera da cozinha. Isso é muito importante para ambos os times. Faltando 28 segundos. A Geras tem que subir agora, tem que avançar. Faltam 20 segundos nesse exato momento. Trocação do lado de fora. PZD conseguiu mais uma eliminação em cima do Waked. Vai ficando vivo por baixo. O outro jogador tá justamente no banheiro. Conseguiu trocar as kills. O Gohan e o Flat no banheiro. A kill cam final foi do PZD. Mas quem levou a melhor foi a 2Kill. 2Kill vence por 5-1 essa partida aqui contra a Geras Esports. Então vamos para a nossa Caster Cam com essa vitória esmagadora. Não foi tanto quanto a da Santos Dexterity, mas foi um bom destaque aí pra cima da 2Kill, em cima da Geras. Já vê 9-1 do MTT, jogador de destaque da 2Kill. Gohan também 5-2. O Gorb também, eu posso falar, apesar de não ter feito, fez 5-3. Nesse round ele foi sensacional no avanço, na defesa avançada pela parte inferior. Então ele conseguiu anular duas vezes um rush de dois jogadores da Geras. E claro, eu acho que a 2Kill tem chances sim, como eu falei já no início da transmissão, tem chances de chegar numa possível final. A gente vai dar uma olhada na tabela aqui para ver se tem um próximo jogo. O que você tem a comentar? A 2Kill realmente era a favorita, né? O Gorbinho entrou muito bem no time, o Gorbinho que estava na Mad Dogs. Sim. Ele vem se destacando bastante. A Gathers teve um bom posicionamento, eles não jogaram mal. Mas a skill individual de cada player da 2Kill que fez a diferença na hora da trocação. Você viu que eles defenderam muito bem ali na garagem e no Leo Stronda. Em vez deles detonarem a parede da esquerda, eles já abriram da segunda parede, próximo da bomba em direção à entrada principal ali do carro. E conseguiu pegar dois jogadores, conseguiram trocar bastante kill. Agora, um trabalho legal realmente também foi do Ti com o Bend. Sim. Isso vale ressaltar. Ele colocou nas horas certas o gadget dele para detonar
o Guedes do Termite. Então ele impediu que detonasse as portas. No finalzinho, acabou tendo um azar, né? Marcou, ele achou, não, agora eu vou detonar de novo. Demorou um segundo a mais e explodiu. Exatamente, exatamente. Explodiu, foi detonado. Mas os dois times jogaram muito bem. O que realmente diferenciou foi esses pequenos detalhes, tanto do Ti com o Bendish e... A skill individual de cada player também da 2Kill fez a diferença no final das contas. Mas a Gathers está de parabéns, jogou muito bem. A 2Kill também realmente é uma das favoritas aí para chegar na final. E tem surpresa até da 2Kill aí mais para frente, né? Estão crescendo bastante aí como organização. Tem novidades aí nos bastidores que... Tem novidades aí que depois... Off, aí quando... aquelas coisas que não rolam em live. É, exatamente. Mandar um abraço aí para minha irmã, que ela falou que tá me assistindo. Então, ó... Tá aqui, eu tô de olho e para de ficar mandando mensagem pra mim, pelo amor de Deus. Então, brincadeira, irmã. Um beijo pra você. Obrigado que você tá assistindo. A gente volta daqui a pouco, só ter o jogo definido, aquele intervalo padrão de 10 minutos. Voltamos com informações. Assim que tiver o jogo definido, já informo pra vocês via chat e também no, na imagenzinha que aparece ali o próximo jogo. Te espero aqui, hein? Não saia daí.